Shinjuku Gyoen Park. É. São bem coloridas as árvores aqui, as folhas. Pena que a gente pegou um tempo nublado. Mesmo assim, vamos tentando tirar umas fotos legais aqui pra postar depois. É incrível, pessoal, que em todo lugar aqui do Japão é espalhado essas máquinas aqui. Olha. E como a gente tá com frio agora, vou pegar alguma bebida quente. Então aqui de vermelho, ó, Atakai, é quente, e Tsumetai é gelado. Então tudo que vem de vermelho são bebidas quentes e azul bebidas frias. Tá bom? Ó, também tem aqui. E o legal daqui é que a gente pode experimentar ao longo da viagem todas essas bebidas. Aqui tem um saldo. Eu vou escolher esse aqui da Georgia. Georgia. Já cai. Tá aqui o troco. Você aperta aqui, ó. Legal, né, pessoal? Bem tranquilo. E aí, fica a dica aí pra que aqui a gente não passa sede, pelo menos, né? Bora, continuar o parque. Fala aí, pessoal, Shinjuku hoje, começando o vídeo mais tarde, que tava chovendo de manhã cedo, não deu pra tirar a câmera, mas a gente já conheceu o parque ali, provavelmente você já deve ter visto algumas imagens, e agora a gente tá indo almoçar no restaurante Fundi, que é especializado em ramen. Bora lá. Frio, tá ventando bastante hoje, mas tô gostando do Shinjuku, hein? Só prédio enorme, olha aí, ó. Durante os cruzamentos vocês vão escutar alguns sinais sonoros, que é justamente para auxiliar os deficientes auditivos. Então eles se orientam por esses sinais. Olha o tamanho da Yamada Denki ali, ó. 8 andares. 9. Amém. Amém. Eu nem vi ainda. Tá escrito ali. Você tem fila. A gente chegou aqui no restaurante Fundi. Então, pessoal, geralmente quando tem fila, pode botar fé que o lugar é bom. Olha aí a fila ali atrás e aí na frente. Mostra aí a foto. Bora lá, né? Experimentar um ramen. Primeiro ramen de Tóquio. Quando a gente pensa que a fila acabou, olha lá dentro. Deve ser gostoso mesmo, se não for ficar puto. Aí, vou mostrar pra vocês que a gente já pega o ticket aqui na máquina, a gente escolhe o tipo de ramen. E aí, é só entregar lá na nossa vez. Se lembrem, pessoal, sempre que for no restaurante aqui no Japão, andem com o mínimo de coisa possível, porque é muito apertado os lugares. Olha aqui, ó, o espaço. Só tem embaixo da cadeira pra colocar as coisas. E olha lá.
tem que pegar tudo, né? Thank you. O molho é bem, bem concentrado, né? Forte. Olha isso. Perfeição. Nossa, mas olha isso. Nossa, aqui não sei o que é também, ó. Muito bom. Isso aqui é bambu. E aí? Muito menos. Olha aí. Bom? É isso, pessoal. Uma delícia. Olha aqui, ó. O caldo. O caldo é bem grosso. Muito bom. Aí você coloca uma pimentinha aqui, ó. Quem diria, ó, um lugarzinho desse aqui, ó, com ramen sensacional, ó, pessoal. Caramba, quase eu não consigo comer tudo aquilo, ó. E assim, a gente come meio um pouquinho na pressa, né, porque tem bastante gente esperando, então... É um pouquinho de questão de respeito também, né, a gente se apressar para os outros comerem também. Mas, delícia, sensacional. Vai dar um sono agora. Valeu, recomendo, hein. Agradecer também o Paolo from Tokyo. É, ele, a maioria dos vídeos que eu vi foram dele, né? Então, agradecer a recomendação aí, por mais que o cara seja americano, mas fica aí já a recomendação. Paolo from Tokyo. Valeu, foi, bora.